Salve rapaziada, sejam muito bem-vindos aí a mais um vídeo no canal. Pra quem não me conhece, eu sou o Murilo. E hoje, galera, estamos a bordo aí do nosso Calibra 95 aí. O bichão tá aqui, tá mais parado que esse chassi de patinete, mas tá bom. Não me diga! Sim, é. E hoje, galera, a gente vai estar trocando o alto-falante da porta aí. Como vocês viram no último vídeo aí, eu tirei o alto-falante do Sport. E eu tenho um do lado da porta aqui do Calibra aqui que tá estourado, né? Então eu vou pegar aquele do Escort, vou colocar por enquanto, temporário, até eu comprar uns kits duas vias que eu quero colocar nele, que ele tem espaço, né, pra colocar kit duas vias aqui, ó. Aqui, Twitter. Vamos ficar ligado no vídeo aí, acompanha, segue nossos patrocinadores lá e vamos pro vídeo. Ah, galera, antes de tudo aí, eu não tenho só essa blusa não, tá? É porque eu gosto de vestir elas em casa. Eu sempre apareço no vídeo com essa blusa, com outra azul. Meu pai tem uma e eu tenho outra. E da outra azul também é a mesma coisa. A gente tem 4 blusas no total dessa. Aí meu pai não usa, então eu uso as 4 na semana. Então, tá? Mas aí a gente tem sabão aí pra lavar, tá bom? Não se preocupa com isso não. Valeu, tamo junto. Lembrando que eu não sei desmontar a porta, vou desmontar junto com vocês aí. Vamos aprender junto e vamos desmontar junto. Espero não quebrar nada. Primeiro passo é o seguinte, a gente tem que remover essa pecinha aqui, ó. Ela já tá removendo aqui, ela é de encaixe, ó. Tá, toma cuidado aí pra tirar, não quebrar, tá? Aí, ó, removi, ela é de encaixe. Removi, você vai ter acesso aos parafusos, ó. Tá vendo? E aqui também tem uns tampãozinhos. Aqui, ó, tem um parafuso, ó. Tampãozinho aqui, ó. Fia a unha, ó, uma chavinha que ele sai. Uma hora depois. Enfim, galera, aqui, ó. Tá vendo? Esse tampãozinho, ele tava aqui, ó. Tá? Esse tem dois aqui, ó. Tira esse parafuso, eu me enganei, não tem parafuso aqui, tá vendo? Tira esse parafuso. Tem um aqui embaixo também, tá, galera? Já tá removido já. E esses dois também, vocês tem que remover. E é pra ter um aqui embaixo. Aqui, ó, tá vendo? Mas o meu tá sem. Tá vendo? Por isso que o meu tá solto aqui embaixo, ó. Fica ligado no vídeo aí que eu vou retirar a porta agora pra vocês verem. É o seguinte, o meu forro aí já tá quase solto, né? Aqui pode ver que já tá bem solto. Então, pelo que eu vi aqui, você, ó, é umas travas de encaixe mesmo. Só puxar, tá? Ó, aqui já saiu. Espero não quebrar nada. Soltou foi esse bagulho aqui de cima aqui, ó. Soltou, é só os grampinhos mesmo, galera. Você pode ver aqui, ó, que é só grampinho de pressão mesmo, tá? E aqui já tava solto mesmo aqui, ó. Seguinte, eu tive que dar uma paradinha rápida, mas eu tô voltando aqui para dar informações para você. Felizmente o alto-falante não tá estourado, felizmente. Somente, galera, os parafusos estavam folgados e tá causando vibração aqui, ó. Tá vendo, ó? Os parafusos estavam folgados. Então quando eu aumento o som aqui, ele faz vibração aqui como se fosse algo batendo. Mas esse alto-falante pode ver que tá perfeito, ó. O alto-falante tá com cara até de ser novinho. Tá vendo? Aí, ó, tá bem novinho o alto-falante. E o carro tem um revestimento aqui, eu não sei se foi colocado ou se é original do carro, mas tá bom. Eu vou passar um pano aqui para dar uma limpada e vou colar de volta isso aqui para sustentar aqui. Ó, eu vou tentar aumentar para vocês, aumentar a batida aqui, para ver se vocês escutam.
do meu quarto e um perfume Parou. O barulho parou, tá ouvindo? eu amo. Cena ela veste. Parou. Ouviram o barulho aí? Então é esse barulho que tava me incomodando. Eu achei que o alto-falante tava estourado, mas não é. Somente é o alto-falante folgado. Agora eu vou reapertar aqui e temos outro problema aqui. Esse plástico que foi colocado aqui, ele tá causando ruído também, como se parecesse o alto-falante estourado. Eu vou aumentar para que vocês vão reparar. Aí parou o barulho, tá ouvindo? Vou ver o que eu faço aqui para dar uma diminuída nisso aqui. Justamente o intuito do vídeo é ajudar vocês aí a ver como que abre essa porta, né? Resolver esse problema do alto-falante e ensinar para vocês como desmontar a porta. Passei fita crepe em tudo aqui para ver se reduzia o atrito, o barulho, mas não resolveu não. Eu vou arrancar essas fita crepe, ou eu deixo aí mesmo, porque um dia eu vou fazer um trabalho acústico nele e vou colocar manta térmica e acústica em tudo. Então por hora vai ficar assim. Aí depois eu penso em outra coisa aí para fazer para tirar esse plástico velho daqui. Antes, galera, que vocês falem alguma coisa, tá? Esse aqui é do Twitter, tá? Original. Tá? O Twitterzinho vinha aqui, ó, e ele vinha plugado no Twitter, tá? Isso aqui é a fiação original do Twitter. Bom, galera, é o seguinte aí, ó. A vibração tava vindo de um caninho de ferro que passa por aqui. Tá vendo que já tem esse amarra-gato? Então tava vindo por aqui. Tanto que quando parava lá, não era desse plástico, tá? É porque quando eu forçava aqui, ele entortava um pouco aqui e dava pressão nesses amarra-gato, né? Não era daqui, era de um ferrinho que passa aqui, ó. Não vai dar pra ver não, mas ele passa bem aqui onde tá meu dedo, ó. Eu apertei, eu fiz um corte aqui, apertei ele assim, ó. Ele parava, soltava, ele voltava. O que eu fiz? Peguei o bico do alicate aqui, tem uma pressão nos amarra-gato. Agora eu vou dar uma nesse aqui também. E nesse aqui, pra ficar zero bala. Bom, galera, o vídeo foi esse aí, um vídeo rapidinho aí, só para mostrar para vocês como que abre a porta do Calibre. Basicamente mesmo para encaixar o mesmo processo, só toma cuidado com aquelas travinhas brancas, tá? Tem umas travinhas brancas que é bom vocês fazem o seguinte, encaixa um lado, tá? Verifica aí, encaixa um lado, encaixou bonitinho, olha por baixo, vê se tá encaixado, vai encaixando uma por uma. Vem aqui do outro lado também, abaixa a cabeça aqui que vocês vão ver uma travinha por aqui, tá? Encaixa ela certinho no buraco, empurra para dentro e o resto vai entrando conforme vocês vão apertando. Aqui também tem umas travinhas, dá uns morrinhos aqui para encaixar, coloca os parafusos certinho. Aqui para mim já tá tudo feito, aí eu só vou colocar agora a moldurinha, né? Que é encaixada também, é no plastiquinho encaixado. Aqui, ó. Encaixado, tá? Encaixa esse lado primeiro, depois vocês vêm e encaixa aqui, tudo encaixado bonitinho e é isso aí. Bom, vou mostrar pra vocês aí como é que o Calibre tá aí. Pra quem não viu aí os últimos vídeos aí, ó, já tá com roda 17 da TSW Panorama. Deixei eu carregando a bateria um pouquinho porque tava quase descarregando já a bateria, tá muito dia parado, mas tá aí o Calibrão firme e forte. Espero que tenha gostado. Se inscreve, curte, compartilha com a rapaziada aí do Clube do Calibre aí. Quem precisar aí, me chama também no Instagram que eu dou uma dica aí. Quem não souber abrir a porta do Calibre. E é isso aí, valeu, tamo junto, é nóis.